Bandidos armados com faca e facão assaltam duas mulheres em Nova Carapina, na Serra. Os criminosos ameaçaram descer de golpes em uma das vítimas e fugiram de carro em direção à BR-101. Manda pro ar. Ainda bastante assustada, a recepcionista de 40 anos se emociona ao lembrar dos momentos de perigo que passou. Eles estavam nervosos, com um facão na minha direção. Eu só pensei, Deus, me protege, porque eu tenho uma filha. Me guarda, eu sou filha do Senhor. Então o Senhor vai me preservar a minha vida. É que ela e uma outra amiga foram assaltadas por 4 criminosos na hora em que chegavam em casa no bairro Nova Carapina, na Serra. Os suspeitos estavam armados, com faca e também com facão. Desci do ônibus, né, como faço todos os dias normalmente, e descendo na rua tinha uma menina indo à minha frente e tinha um carro parado com a outra moça pegando as filhas dela na casa da mãe dela. Quando a menina entrou no carro com as crianças dela e a outra moça seguiu na minha frente, veio um carro, um Corsa, sedã branco, Classic, e já abriu as portas traseiras do carro e aí já foi pra cima da menina da minha frente dizendo perdeu, perdeu, e o outro veio com um facão já armado na minha direção. Quando ele veio armado, eu já peguei a bolsa e já entreguei a bolsa pra ele. Aí ele viu que tinha um celular no meu bolso e enfiou a mão no meu bolso, só que ele não conseguiu tirar, e aí ele armou novamente o facão como se fosse me dar uma facãozada. Aí eu mesmo enfiei a mão e tirei, entreguei na mão dele o celular. A recepcionista contou o seguinte, que antes de ser assaltada, esses criminosos tentaram assaltar um homem aqui neste ponto. Só que essa vítima teria reagido, vocês nem imaginam como. Teria reagido com uma garrafa de café. Saiu jogando a garrafa de café nesses suspeitos que fugiram e logo lá na frente renderam essa recepcionista de 40 anos e também a amiga dela. A mulher contou que ficou desesperada e que o único medo naquele momento era de morrer e deixar a filha desamparada. O medo é esse, de perder a vida, porque eu tenho filha, eu sou mãe. Se minha filha me perder, ela não tem ninguém. Então, assim, eu sou muito, muito, imensamente grata ao Deus que eu sirvo, porque Ele é fiel para comigo e eu sei que Ele não me desampara. E dessa vez Ele não me desamparou como todas as outras vezes que Ele teve comigo. A polícia militar foi acionada e até fez buscas na região, atrás dos criminosos. Mas eles não foram localizados. A vítima registrou um boletim pela internet.